Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Fracão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estou aqui em mais uma casa abandonada para fazer exploração. Quem me passou essa casa aqui foi o Marcos, um inscrito do canal. Ele segue eu há muito tempo e ele pegou e passou a localização aqui para mim dessa casa e falou que a casa é assombrada, só que ele não sabe a história do local. Ele mora aqui na cidade e diz que já relatos de muitos e muitos anos que essa casa é abandonada e que ela é assombrada, só que ele não sabe o motivo. Só que todo mundo fala que o local é assombrado. Então hoje eu vim aqui para fazer a exploração, fazer o reconhecimento da casa, achar o local, né? Porque, cara, se liga, mano. Olha aqui, mano. A casa fica afastada de tudo, mano. De tudo, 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 tudo. Deu trabalho, mas eu encontrei. Então, vou fazer a exploração, vou fazer o reconhecimento. Vamos ver se a casa tá aberta. Porque, ó, eu vi que tem duas portas. Tá encostada, fechada. Não sei se ela tá aberta. Só que tem uma janela ali, ó, que tá aberta. Então vou ver se eu consigo entrar dentro da casa, vamos sentir o clima dela, vamos ver como que é ao redor dela para poder estar voltando à noite e vendo se realmente essa casa é assombrada, passando nossos aparelhos e fazendo a investigação e tentando descobrir qual é o mistério dessa casa. Deixa muito like, se inscreve no canal e bora para mais uma exploração. Bom, galera, vamos ver se a casa está aberta. Se liga, mano, que casa sinistra. Tem duas portas aqui, cara. Uma aqui, outra lá. Vamos ver se ela tá aberta, ó. A janela tá aberta. Será que tem móveis? Não. Vamos dar uma olhada aqui. É, aqui não tem porta, não. Vamos ter que tentar entrar lá pelas portas, ver se ela está aberta. Vamos ver se a gente consegue entrar lá. Se liga, mano. Ó. Vamos ver aqui, ó. E vamos ver se a casa está aberta. Bora. Ó, tem alguma coisa aqui. Não sei o que é. Cara, olha essa parede. Isso é teia de aranha, filho. Tá vendo? Tá toda, ó, cheia de teia de aranha. Ó, você é louco. Faz um bocado de tempo que ela tá assim, hein? Trancado, cara. Esperança é essa. Senão, ó, pá! Mentira. Tem alguém aí? Galera, vou pegar minha lanterna. Vou pegar minha lanterna e vamos entrar lá dentro. Tem alguém aí? Licença. Pelo jeito aqui, era cozinha e sala junto, cara. Separava esse balcão aí, ó. Opa! Fiz barulho aí? Tem alguém aí?
Cara, que fedor que tá essa casa, mano. Oi, tanto de água, tá com alagamento, cara. Olha isso aqui, cara. Tá toda fedendo, velho. Olha isso aqui, esse manchado é água que escorreu na parede, ó. Eu acho que é água. Porque, ó, tá cheio de água aqui. Por água. Cara do céu. Banheiro. Olha que banheiro sinistro, velho. Olha isso aqui, cara. Atrás da porta. Tem um buraco lá. A janela. Ó. Mano, que local sinistro. E esse daqui, cara, não sei, ó, parece um piso de enfeite. Alguma coisa. Estranho, cara. Ó, tem um buraco lá. Fez barulho. Tá fazendo barulho. Será que tem bicho aí? Opa, tem um morcego lá, ó. Morceguinho. Eu acho que isso aqui devia ser um. Essas manchas devia ser um guarda-roupa que tava aí, ó. E pintaram por. Em volta, cara. Pintaram em volta. Nossa, mas. O cheiro tá muito forte, cara. Muito forte mesmo. Fedendo muito, cara. Olha isso, mano. Tem alguém aí? Fiz barulho lá, cara. Cara, tô escutando barulho no forro dessa casa. Eu não sei se é algum bicho, alguma coisa. Eu tô todo arrepiado, velho. Todo arrepiado. Cara do céu. Ó, tá fazendo barulho, cara. Tem alguma coisa aí? Alguém? Deixa eu ver se alguma coisa pra tacar ali. Parado, velho. Ó, mas alguma coisa subiu aqui, cara. Ó, as marcas. Ó. Alguma coisa subiu aí. Não sei se alguém subiu. O cheiro tá muito forte. E agora, qual será o mistério dessa casa, mano? Qual será o mistério dessa casa? O cheiro dali é muito forte. Não sei, talvez se... O pessoal fala que é assombrada porque ela é abandonada. Mas morou gente aí no local, porque dá pra ver que tinha guarda-roupa, armário, as coisas na casa. Então eu não sei se aconteceu alguma tragédia no local, o que possa ser. O porquê que tá abandonado? Casa boa, o porquê que tá abandonado? Então, alguma coisa tem. E eu escutei muito barulho. Ó, tá fazendo barulho ainda, cara. Eu escutei muito barulho e tô escutando barulho no forro da casa. Não sei, talvez possa ser algum bicho. Possa ser. Mas que é estranho, é? Cara do céu. Galera, vou estar voltando aqui nessa casa pra poder fazer uma investigação. Vou ficar aqui na sombra pra fazer uma investigação. Passar os... Deixa eu ver se não tem bicho aqui, né? Passar os aparelhos pra ver se realmente a casa tem alguma presença sobrenatural. Eu fiquei tudo arrepiado ali dentro ali. E, cara, muito cheiro forte, cara. Não sei definir o certo que é aquilo, cara. É um cheiro muito forte. Chega a arder o nariz. Isso é louco.
Se vocês gostou, não esquece de deixar aquele like pra fortalecer. Se inscreve no canal, fique ligado lá no canal Thiago Furacão. Que eu vou estar voltando aqui nessa casa de madrugada pra fazer a investigação sobrenatural e ver se realmente essa casa é assombrada, que nem foi me falado. Tamo junto, é nóis, falou, fui!